Baixar um pouco a música. Tá, bom dia, galera, tudo bem? Bom dia, galera que tá chegando aí, tá? Tô parando pra fazer uma live hoje, tá? Com as atividades com ênfase no futebol, beleza? A gente vai precisar de alguns materiais básicos, já é a nossa sexta live aí que a gente tá fazendo no Facebook da Prefeitura, beleza? Vai ser a terceira de futebol, tá? E essa é uma live, ela é mais recreativa, tá? Eu preparei algumas atividades que a gente pode estar utilizando com o futebol ou não, pra crianças e adolescentes, e muitas atividades juntas. Tá? Atividade que eu coloquei, pra gente estar fazendo em dupla, em trio, de repente uma mini competiçãozinha, tá? Pra fazer com pai e filho, mãe e filha, irmão e irmã, primos e primos, que esteja na mesma casa, no mesmo ambiente, beleza? Então, as atividades que eu vou propor de recreação para futebol são atividades que dá pra fazer individual e a família toda, tá? Antes da gente começar tudo, eu queria fazer um agradecimento, tá? Bom dia, galera! Fazer um agradecimento aí à Secretaria de comunicação, a Secretaria de Esporte, está tornando isso possível, tá? A gente tem agora, a gente já sabe que as lives têm horário fixo, beleza? A partir de agosto agora, vai ser às 10 horas da manhã, então de segunda a sexta nós teremos live às 10 da manhã, tá ok? Treino também tranquilo de material, o que a gente está precisando hoje, o que a gente vai utilizar de material para nossa aula prática, hoje a aula vai ser praticamente toda prática, beleza? São 6 objetos aí em forma de cone, pode ser garrafas. O que, que eu preparei para hoje? Peguei o objeto que eu tenho em casa, tá? De material de limpeza. Cloro, álcool, vocês estão vendo? Garrafa. Os meus, galera, tá tudo vazio. Só que tava faltando um único que tá mais cheiozinho, tá bom? É para limpar vidro. Beleza, vocês podem estar utilizando para atividade de hoje. Se estiver cheio, cuidado para quando derrubar não cair no chão. Para algumas atividades. Tá? Vamos precisar também... Oi, mãe, bom dia. Fala, pai, todo mundo. De uma cadeira. Beleza? E bolas. Bola, pode ser uma bola só. Eu preparei 2 bolas de meia para a atividade de hoje, mas eu vou estar utilizando só uma, tá bom? É bem tranquilo, tem mais ou menos alguns dribles, beleza? E tem algumas atividades que a gente vai fazer, isso é para a família inteira, galera, então não só voltada para o futebol. Tem muita coisa assim voltada para o futebol, mas quer fazer uma recreação, tá com muita criança dentro de casa, quer fazer uma coisa legal, eu preparei muitas coisas para a gente estar trabalhando aí, tá, com elas. A gente vai fazer uma aula normal de futebol, onde eu vou preparar um alongamento, um aquecimento, vou fazer uma parte de técnica com vocês, tá? Uma partezinha bem rápida de técnica, onde eu vou trabalhar um pouco de drible, um pouco de domínio de bola. E depois, quando a gente terminar essa parte técnica, nós vamos para as atividades lúdicas, tá? Concluindo nossa atividade, a gente fecha ela com as atividades lúdicas que eu preparei, tá? Que é bem legal. E uma outra coisa, eu tentei botar bastante inclusão durante essas aulas. Então, os nossos exercícios de hoje, não todos, mas alguns, a gente vai estar trabalhando sem visão, ou então trabalhando com uma perna só, para todo mundo, tá todo mundo podendo fazer, beleza? A gente tá podendo fazer o treino direitinho. Então agora eu vou preparar meu material, botar ali no cantinho. Ah, galera, uma coisa importante, tá bom? Eu vou passar para vocês. Se puder, já traz uma água, traz uma garrafinha de água, um copinho de água, beleza? Porque aí a gente já vai direto e não precisa parar para ir na cozinha, pegar água e voltar. Pra gente continuar nossa live direto, tá bom? Então vamos preparar nosso material. Vamos lá, galera. Bom, já vou deixar arrumado. Se não der pra enxergar, galera, se vocês não estiverem vendo o material, me avisa que eu pego o telefone e tento mostrar como ele vai ficar preparado para nossa atividade de aquecimento de hoje, tá bom? Então primeiro eu coloquei aqui, vocês vão preparar ali, ó, 2 conezinhos em pé, 2 objetos em pé, beleza? Depois eu vou jogar aqui pra trás, tá? A mesma coisa, só que ele vai estar deitado, olha aqui, ó. Botei os 2 objetos deitados, tá? Então ali eu tenho 2, aqui eu tenho 2, deitadinho. Bom, vocês vão enxergar, ver se conseguem ver, ó, ficando do lado do outro, só que eu vou botar pra cá. Tá bom? Vou botar também o objeto 1, que é um copinho só, e depois o outro objeto também, que é o outro cone do outro lado, galera. Vamos ver se vocês conseguem ver a arrumação da sala, tá dando pra ver, tá? Tranquilo. Eu vou explicar direitinho como que a gente vai estar trabalhando. Primeiro a gente vai alugar, já deixei a sala montada,
Vou puxar o braço para um lado, minha cervical vai para o outro lado. A gente vai contar sempre 20 segundos, de 15 a 20 segundos em cada exercício de alongamento, tá bom? Depois eu puxo o braço para o outro lado. Vocês podem fazer um movimento aqui, alongando bem. Ok, galera. Puxa o bracinho aqui atrás, aqui ó, puxa lá atrás, alongando bem esse tríceps. Troca o lado, por favor. Beleza, o que eu vou fazer aqui? Vou esticar meu braço lá em cima, tá bom? Deixa eu colocar mais um pouquinho. Estico na ponta do pé. Beleza, galera. Estico minha perninha aqui, abro bem. Tem que encostar minha mão lá embaixo, tá? Deixa eu descer o máximo possível pra manter essa base lá embaixo. Acabando de 15 a 20 segundos, apoio na parede, onde eu puder, tá? E vou puxar a pontinha do pé lá atrás. Terminando a contagem, tá? De alongamento, já puxa a outra perna. Beleza, galera. Primeiro, então, a gente vai fazer esse aquecimento que eu tinha preparado com as estafetas para vocês, tá? São quatro exercícios seguidos. Vou estar explicando direitinho, eles são bem tranquilos de se fazer, tá? Onde a gente vai ter exercício 1, tá? Exercício 2, exercício 3 e depois o exercício 4. Qual a ideia? Se eu estiver trabalhando com uma criança só, com um adolescente só, ele vai sair do 1 para o 2, do 2 para o 3 e do 3 para o 4, ok? Se eu estiver trabalhando com mais de uma criança, com mais de um adolescente, vocês podem fazer cada um em um exercício ou dar uma distância maior, um primeiro no 1, o segundo no 3. Se tiver um espaço maior, galera, não precisa ser curto do jeito que eu fiz. Vocês abrem essa sala, abrem o espaço de vocês, e é só deixar um conezinho e botar os dois como eu fiz aqui, tá? Então, exercício 1, galera. Hoje nós temos os dois panezinhos no chão, aqui ó, deitados, tá? Minhas duas garrafas estão no chão deitadas. O que eu vou fazer aqui? Eu vou passar devagar com o pé em cima de uma, pro lado e para outra. E depois eu volto fazendo a mesma coisa. Se vocês não quiserem passar por cima, tá? Vocês podem passar por trás. Eleva o joelho, lateral, eleva o joelho, lateral. Combinado? Esse foi o exercício 1. O exercício 2 eu vou fazer uma corrida, parado no mesmo lugar, fazendo uma elevação aqui ó, de joelho, batendo o joelhinho lá na minha mão. Beleza? O exercício 3, que é o panezinho aqui da frente, eu vou fazer com o chinelo, tá? Se eu chegar para trás por causa do lustre, beleza? E o exercício 4, onde nós temos os dois cones em pé, bom dia, bom dia, eu vou fazer o 8, galera. Deixa eu explicar. Eu vou sair por fora do cone, volto de costas no meio dos dois conezinhos, aqui ó, deixa eu abrir um pouquinho mais, e saio por fora de novo, e eu acelero o movimento. Entenderam? Então esse foi o nosso exercício 4. O que a gente vai fazer? 30 segundos, pega um cronômetro. Bom dia, e aí, Claudinho, beleza? A gente vai pegar um cronômetro, vai cronometrar em cada estação dessa 30 segundinhos, em cada exercício. Sai de 1, vai para o 2, do 2 para o 3 e do 3 para o 4. Então vamos lá, galera, valendo. Exercício 1 aqui que eu tinha passado, passadinha lateral com elevação de joelho para aquecimento. Então a coordenação motora. Eu vou para um lado e volto para o outro, tá? Foi. Uma, duas, três, quatro, e eu vou coordenando. 5, 6, 30 segundos, galera. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Beleza, fechei 30. Recupero, dou uma recuperada, respiro bem, tá bom? E vou para o exercício 2. O exercício 2 que eu passei é aquela elevação de joelho na corrida. Tá batendo o joelho na mão por mais 30 segundos, galera. Então aqui, olha, eu vou o joelhinho e bateu lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vambora. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Fechei 20, galera, a gente vai fazer 30. Vou devagar hoje, não estou 100%, beleza? Vamos lá, vamos preparar aqui, são 30 segundos. Exercício 3, o que a gente vai fazer? Polichinelo. Então, mais 30 segundos aqui, ó, soltando, tá ok? Fazendo movimento de polichinelo. Esse é só o aquecimento de hoje, tá, galera? A gente vai aquecendo dessa forma. Deu os 30 segundos, eu paro, recupero um pouquinho, tá bom? E vou fazer aquela corrida em 8, beleza? Faz frente e costas, tá? 30 segundos fazendo, deixa eu abrir mais aqui. Eu vou de frente e volto de costas. Vou de frente e volto de costas. E assim eu vou coordenando, beleza? O meu movimento
por 30 segundinhos. Beleza, galera? Acabando os 30 segundos, eu paro, fecho meu aquecimento, é uma vez só. Pego nossa água, a gente vai beber uma aguinha agora e eu vou preparar o nosso treino de técnica, tá? Então vou guardar o material que a gente utilizou para aquecimento. Beleza? Vocês viram que eu estou utilizando tudo que eu tenho em casa, eu não saí, não fui na rua comprar nenhum material. Tá? Não fui na rua comprar nenhum material, então tudo que eu tenho em casa. Agora a gente vai trabalhar um pouco de domínio de bola, galera. Tá? Um pouco de controle de bola. Aqui vou precisar usar essa parede. Então, chegar esse para o lado. Galera, é básico. Nós vamos fazer agora três exercíciozinhos bem tranquilos de técnica. Um de domínio, beleza? Um de passe e depois eu vou passar alguns dribles para vocês. Acabando essa parte técnica de drible, eu vou entrar, como eu tinha comentado com vocês e combinado, a gente vai entrar nas atividades lúdicas para estar todo mundo trabalhando aí, fazendo com a família inteira, beleza? O domínio número 1 que a gente vai estar trabalhando hoje, tá? É a coxa mais sola do pé. Então eu vou levantar minha bolinha, vou jogar ela para cima, vou dominar ela na coxa com a direita e eu vou pisar com a minha sola do pé esquerda no chão, tá? Vou fazer isso por 10 vezes. Jogo para cima, domino e tenho o controle da bola. Pego de novo e continuo fazendo. Coxa e piso. Duas vezes, galera, e assim a gente vai treinando. Coxa, 3, beleza? Mesma coisa a gente vai. 4, ok? Vamos para a quinta. Coxa e pisa. Acabou 10 com a direita? Vai inverter, vai fazer a mesma coisa, só que agora primeiro, utilizando a perna esquerda. Esquerda e direita, entendeu? Mesma coisa, galera. Esquerda e direita. Foi 10 repetições dessa, esquerda e direita. Opa, falhou, volta de novo. Pra cima e pisa, ok? Fechou 10 domínios, coxa, sola do pé com a direita. 10 invertida, o que eu vou fazer agora? Tá? Eu vou tentar fazer duas embaixadinhas, uma com a direita e uma esquerda, e vou pegar a bola na mão, direita, esquerda e seguro a bola. Tá? Agora eu vou inverter, vou fazer esquerda e direita e seguro a bola. Fiz as duas, contei uma. Nós vamos repetir 10 vezes. Então de novo, direita, esquerda, 2, esquerda, direita, 2. Beleza, galera? Mesma coisa, direita, esquerda, 3, esquerda, direita, 3. Tá? A gente vai fazer 10 e 10. Então, primeiro, a gente trabalhou um pouco de coxa e domínio. Depois, controle de bola, um pouco de perna direita, esquerda e segura a bola. Tá? Agora eu vou trabalhar um pouco de passe, galera. O que eu vou estar fazendo? O meu espaço aqui ele é curto. Eu consigo passar tanto para o meu lado direito, para a bola bater na parede, quanto para o meu lado esquerdo. E o objetivo dessa atividade é eu tentar fazer um número maior de passes. Tá? Lembrando que eu estou com uma bola de meia. Eu não estou com uma bola oficial dentro de casa para sujar a parede, para quebrar alguma coisa. Se fizer dentro de casa, galera, só segurança, tá? Utilizar uma bolinha de meia, uma coisa que não vai sujar nada e não quebrar nada. Se você tem um espaço lá de fora, aí ok, sem problema nenhum, você vê papai e com a mamãe se pode. Uma coisa, nesse exercício que eu falei, de passe para a direita e passe para a esquerda na parede, se você tiver uma pessoa para tabelar, eu, professor Johnny, estou fazendo sozinho. Então estou utilizando a parede. Mas se você tem alguém de um lado e alguém do outro lado, você utiliza esse passe, tá? Papai de um lado e mamãe do outro. Você tá aqui atrás treinando com papai e mamãe. Você faz o passe com a direita pra cá, ele vai devolver. Você faz o passe com a esquerda pra cá, pra sua mãe. Assim a família inteira pode treinar, tá? E não precisa utilizar a parede. Eu tô utilizando porque eu tô sozinho. Vamos lá. A ideia é fazer 10 passes com a direita e 10 passes com a esquerda. Eu faço o passe forte. Quando ela voltar, eu arrumo a bola e faço o passe forte. Beleza? Arruma a bola e faço o passe. Arruma a bola e faço o passe, tá? Então, direita, esquerda, direita e aí vai. Esquerda, direita, beleza? Esquerda. E aí eu vou passando, tá? Se estiver em trio, mais fácil ainda. Em dupla dá pra fazer bem legal. Toca, a pessoa pisa, vai pra trás e você vai tocando nela e a pessoa vai indo pra trás. Dá pra fazer diversas formas esse passe, tanto com a esquerda quanto com a direita. Beleza? Então, de técnica, em domínio e passe, a gente trabalhou legal, controle de bola. Agora, como eu já tinha passado uma live anterior para vocês, eu vou estar passando aqui dois dribles, beleza? Dribles mais voltados do futebol brasileiro, tá? A gente não viu muito lá fora, mas dá para fazer super bem, tá? Primeiro é a lambreta, futsal, falcão aí, e segundo é o falcão também, que é passar o pé por cima da bola. E eu vou estar mostrando para vocês
para a gente estar treinando essa técnica, tá? Não é certo que eu vou, que eu vá conseguir fazer. O exercício não é um exercício fácil, eu estou muito tempo sem jogar bola também, mas dá para fazer na boa. É só você pegar a sua bolinha, criança ou adolescente, e ficar treinando. Quanto mais a gente tentar, mais fácil fica a execução durante o exercício, durante o jogo, tá? Se a gente quiser executar numa pelada, num jogo, num treino. Primeiro de tudo, beleza? É a passada de perna por cima da bola. O que eu vou fazer? Minha bola está no meu pé direito, vocês estão enxergando aqui a bolinha? Eu vou botar ela para trás e vou pegar lá atrás também, perna esquerda, tá? Então eu jogo e piso na bola. Aqui, de novo, eu jogo, passo e piso. E aqui eu vou fazendo meu movimento de drible. A pessoa está vindo na minha frente marcar, com essa bola que vem um pouquinho mais difícil que a de meia. Mas aqui, eu vou jogar a perna, a bola, eu vou girar, e aí eu vou segurando a bola e controlando, tá bom? Assim o adversário não vai saber para onde eu vou. Passei, passei, tá? Passei, passei. E eu vou tentar fazer esse drible e vou tentar treinar esse drible. Vocês entenderam o movimento? De novo. Passo, puxo a bola e piso ela. Puxo a bola e piso nela. Tá? Se eu quiser ir para trás, vou pisando e vou trazendo a bola. Então esse drible tá no Brasil conhecido como drible do Falcão, que fazia praticamente todo o jogo dele de futsal. Beleza? E agora eu vou estar ensinando a lambreta, que é um drible um pouco mais difícil. Tem que ter cuidado com o luxo da vovó. Tá, e vamos lá. Bolinha no chão. O meu objetivo desse drible é passar a bola por cima do meu adversário, tá? Levantando a bola e pegando do outro lado. Então eu levanto a bola, beleza? E ela vai subir, ok? Tá? Com a bolinha de meia fica bem mais difícil de executar, mas é praticamente isso, tá bom? Eu vou fazer um movimento para levantar essa bola e a ideia é que ela passe por cima do meu adversário e eu pegue do outro lado. Uma disputa de bola onde o zagueiro está vindo, eu vou, levanto, ele passa direto e eu domino essa bola. Beleza? Entenderam a movimentação do lambreta? Vai ficar mais difícil, vai ter que treinar mais. Combinado, galera? Então esse foi aí nosso treino. Agora eu vou passar as atividades lúdicas para vocês. Primeiro de tudo é muito fácil, é o boliche, tá? Então por que eu pedi 6? Vou estar preparando aqui atrás, 1, 2, 3, beleza? Mais 2 na frente e mais 1, igual um bolichezinho, quem está conseguindo enxergar? Os pinos de boliche, tá? Essa atividade é um desafio, já na parte mais lúdica, onde vocês podem estar brincando com a família inteira. Aqui ficou muito próximo, galera, eu vou botar em diagonal rapidinho, acho que vai ficar melhor. Acho que aqui fica melhor. Vocês vão enxergar melhor assim. Então, 1, 2, 3. Beleza. Então, acho que agora vocês estão conseguindo enxergar um pouquinho melhor. O objetivo é o seguinte, eu tenho 2 tacadas, 2 jogadas, igual no boliche. Tá? Se fizer em dupla é muito legal, fazer uma competição. Onde minha primeira finalização, meu primeiro passe vai ser com a perna esquerda ou direita. E minha segunda finalização tem que ser com a perna invertida. Se eu usei a perna esquerda primeiro, vou usar a perna direita depois. Combinado? Qual a ideia? Com esses dois chutes que eu tenho, derrubar todos os cones. A gente faz em competição, se forem 2 pessoas, 10 rounds. Tá? A primeira vai chutar com a direita e com a esquerda, conta quantos pontos ela fez, quantos pinos ela derrubou. Tá? Depois vai a outra pessoa. No final de 10 rounds, a gente vai saber aí quem fez a maior pontuação, tá, nesse boliche. E só pode trabalhar com o pé. Tá? Então vamos lá, como se fosse. Primeiro eu vou utilizar minha perna direita. O objetivo é derrubar todos os meus conezinhos de boliche. Então foi, derrubei um cone só. Beleza? Deixo ele paradinho aqui do lado. Lembrando, galera, se algum objeto que vocês estiverem cheio, cuidado, feche bem. Eu vou utilizar minha perna esquerda. Tá? Sobraram 5 cones. Agora eu vou fazer tentando derrubar. Derrubei 2. Beleza? Então eu finalizei esse primeiro aqui, um direito e um esquerda com 3. Se tiver alguém competindo comigo, a pessoa vai lá na frente agora, a vez dela, e o objetivo dela é tentar fazer mais que 3 pinos derrubados com as 2 finalizações. Tá? Como a gente pode trabalhar aí para tamanho inclusão, para todo mundo estar trabalhando legal? Tá? O que a gente pode estar trabalhando também é uma máscara. Vocês têm máscara, todo mundo tem máscara, né? Para ficar difícil e para as crianças entenderem como que é alguém que tem uma visão não tão boa, tá? Ou nenhum tipo de visão, fazer essa atividade. Então pode ser incluso, todo mundo pode trabalhar junto. O que a gente vai fazer é só tampar o nosso rosto. Então a gente não tem a visão. Primeiro, é claro, eu vou observar onde estão os cones. Isso aí já é o nível 2, tá, galera? O nível mais difícil. E eu vou fechar meu rosto. E o objetivo é você acertar os cones sem a visão. Então você tem que mirar primeiro, olha pro cone, fecha sua visão, usa a perna direita. Olha lá, é muito mais difícil.
é muito mais difícil de se acertar. Depois você vai pegar a bolinha, vai voltar e vai fazer a mesma coisa, tá? Tampa o rostinho aqui, ó. Vê o que você vai fazer, vai utilizar a perna esquerda agora, faz o passo. Beleza? Olha lá, consegui derrubar dois cones sem a minha visão. Combinado, galera? Esse aí seria o nível 2, é um nível um pouquinho mais difícil para vocês estarem trabalhando, ok? Que dá para fazer com todo mundo em casa, toda a família, e dá para trabalhar tranquilamente todas as pessoas. E você pode conversar com seu filho, com seu sobrinho, com seu irmão mais novo, quem for, sobre a importância de estar fazendo todo tipo de atividade junto, tá? Como é difícil a pessoa que não enxerga muito bem conseguir fazer atividade igual você que consegue enxergar tudo. Mas que eles conseguem fazer, todo mundo consegue fazer super bem também. Beleza? Então, essa foi uma atividade lúdica 1. Eu vou fazer a atividade lúdica 2 agora, que é um pouco de controle de bola, tá, galera? Rapidinho. Onde eu vou estar utilizando a minha parede. Deixa eu ver se vocês conseguem ver a parede. Para fazer uma tabela. Beleza? Igual eu passei na parte. Se tiver uma dupla, se seu pai, sua mãe, seu irmão, seu primo, na pessoa que está fazendo junto com você, ele vai te devolver. O objetivo desse exercício aqui, se você tem uma bola que quica, uma bola grande. Você vai fazer embaixadinha, pode dar um kick e você continua fazendo. E tenta fazer o número máximo sem deixar a bola fugir ou dar mais de um kick no chão. Se você tem uma bola de meia ou uma bola que não kick igual a do tio Johnny, você vai estar utilizando a parede. Então você faz uma embaixadinha, tabela com a parede e segura a bola com a mão. E o objetivo é fazer um número maior, máximo, sem deixar a bola cair, tá? Então, chutei na parede, vou usar a perna esquerda. Lembrando sempre de usar a perna direita, tabelando junto com a perna esquerda, tá? Então, direita. Chutei com a esquerda, seguro na mão. Beleza? Esse é o nível 1, galera. E aí eu vou estar trabalhando. Ok? Entenderam? Se você tem uma bola que quica, você deixa ela quicar no chão e você não utiliza a mão. Se sua bola não quica, você tabela na parede, utilizando a sua mão. Tá? E o nível 2 desse exercício, que ele é um pouco mais difícil, tá? A gente está quase no final. A ideia é não deixar a bola cair. Então você vai controlar a sua bolinha. Um, dois, vai tabelar com a parede. Você deixar. Ih, a bolinha de meia até abriu. Deixa eu pegar a minha segunda bola, que eu já sabia que isso ia acontecer. Você tenta tabelar na parede sem deixar a bola cair, tá? Sem utilizar a mão, sem deixar a bola quicar no chão. Beleza, galera? Essa foi a nossa live de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Passei um pouco de parte inteira, tá? Botei alguns níveis diferentes. Espero que vocês tenham curtido essa live. E em agosto a gente está de volta aí. Live de treinamento funcional, tá bom? Beijo a todos. Obrigado para todo mundo que acompanhou. Foi muito bom, galera. Muito bom. Beijinho. Bom dia.